Se você é de Mato Grosso do Sul, da capital ou do interior, você tem que ver esse vídeo. O contrato de gestão é um documento assinado pelo governador, secretários, né, e também os diretores de autarquia, onde é definida a prioridade do ano. O principal resultado é o cumprimento do plano de governo. Ele é importante porque gera impacto para a população. Então, vai ter que ter no contrato de gestão apenas as entregas que realmente são interessantes para a população. Então, aquilo que ficou combinado, aquelas discussões durante a eleição, as questões realmente relevantes, aquilo lá tem que estar no contrato de gestão, porque é uma forma depois da gente demonstrar que aquilo foi alcançado. Todas as secretarias se comprometendo com aquilo que foi planejado, gente. Isso é maravilhoso. Assim os municípios vão saber o volume de investimento e, ao mesmo tempo, o governo vai acompanhar aquilo que ainda vai ser feito esse ano. Quanto, como e quando. Isso para não errar na receita e acertar nos investimentos. Quando o assunto é bom, a conversa rende, né? Então, já segue aí o GovMS nas redes, porque vem muito mais por aí.